Lá vem a bola para dentro da área. Bateu o Renato. O toque de cabeça pro gol! Do Botafogo! Herrera subiu, saiu para comemorar. O Botafogo abre o placar no começo do jogo. A bola veio pro meio da zaga do Palmeiras. Herrera estava sozinho, subiu e testou pro fundo do gol. Herrera, camisa 17. O Botafogo abre o placar com menos de 4 minutos de jogo no Engenhão. 1 para o Botafogo, 0 para o Palmeiras. Quinto gol do Herrera no campeonato. Faz o cruzamento, a bola é perigosa para o Louco Abreu. Conseguiu o desvio, Henrique voltou no Michael Suel. Deola espalma. Outra vez chegou pelo lado o Botafogo, porque tem essa também, né? O Herrera sai para criar a jogada. No rebote do Henrique, encheu o pé de primeira, Michael Suel. Deola faz boa defesa. Chega já na cobertura do Rivaldo, ia ser driblado e acabou cometendo a falta. Reclamou, argumentou com o Rivaldo que a falta não precisaria ser feita, que ele próprio estava na jogada. Bateu a falta Renato, bola perigosa dentro da área! Para a área, essa veio baixa, bem estranha, quando ela toca no chão, passa pelos jogadores que deram a primeira chegada nela, um deles era o Fernandão, ela passou, aí o Gustavo estava sozinho na pequena área, foi só dar um tapa na bola, pro fundo do gol, Gustavo, camisa 3, ele tocou a bola atrás pro Chico, vai pra frente, bateu pro gol, mandou uma bomba o Chico, bateu forte na bola, ela foi embora pela linha de fundo. Daqui a pouco, depois do futebol, as emoções de O Astro. Cicinho, parecia que chegaria primeiro. Boa bola do Elkerson pro Michael Suel. Agora ele driblou, ficou na cara do Deola e bateu pro gol. Michael Suel do Botafogo. Jogada de contra-ataque que começou na disputa. Elkerson, Cicinho. O Cicinho parecia que chegaria antes. O Elkerson chegou, viu o Michael Suel, tocou. Aí não tinha jeito, o Leandro Amaro foi para a marcação, na ginga, Michael Suel bateu firme pro fundo do gol. Michael Suel, camisa 7, amplia a vantagem do Botafogo. Faz Michael Suel. Tentativa do Ricardo Bueno, o juiz marcou falta contra o time do Botafogo. O Globo, a gente se liga em você. Partiu Assunção. Mandou direto pro gol, bola rasteira desviada. Gol do Palmeiras. O chute do Assunção, time numa primeira impressão. O desvio do Henrique, mas não foi não, ela desvia na barreira do Botafogo, é uma perna de meia preta que desvia, ó, e tira completamente do lance o goleiro, Gustavo acho que desviou a bola, e ela vai pro fundo do gol, certamente o árbitro vai dar gol pro Marcos Assunção.